Vai, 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 vai. Caralho. Cuidado, velho. Tá bom, velho? Yahoo! Yahoo! Ah, aqui é famoso, rapaz. Você acha que eu não tô preparado quando eu tô bonito? Cadê o papai? O papai não viu o bagulho, ó. Cadê o papai? Quem? Tá filmando, Edu? Filmando o quê? Ué, tá filmando, ele passa por baixo. Pô, Nicole, cadê o celular, Nicole? Tem um bonitinho, desgraçado. Você não trabalha na roupa, não. Não, mas só foi pra Ô, Doia. Oi? Essa bagulho não saiu, velho. É, seu pau no cu do caralho. Peraí, Doia. Ilumia os dois famosos, que é os bagulho do... Se não é nós, o bagulho não sai. Viu? Quem que montou essa porra dessa fogueira aqui, Esse velho? lazarento aqui atrás não veio não, viu? Isso aqui é só converseira. Cadê você, Marcelo? Lazarento? Não veio até agora. Chupa rola. Nha, nha. Gravei pelo Raul. Joga daquele lado. Pode jogar esse álbum que quiser, velho. Joga o balde tudo, velho. Não, balde não, velho. Não, esse baldinho aí é caro pra você. Esse aí eu trouxe pra nós fazer carne naquele disco de quem tiver. Yo! Do lado de lá, Zé. Tem que botar embaixo, o fogo subir. Lá embaixo não colocou o folha de bananeira, pessoal. Na hora que pegar lá já era. Vai acabar só. Deu trabalho esse foguinho, né, cara? Pensa o foguinho que deu trabalho pro frio. Vai, deixa pra você, cara. Vai lá, Baidô, vai lá. O Baidô trabalhou um pouquinho, mas trabalhou também. O Baidô trabalhou um pouquinho, mas não é eu, não sei foguinho que não.